5:30, um salto para o futuro. 6:30, caminho da reportagem, 7:30. Opção saúde, 8 horas, jornal visão, 8:15, hora da criança. 10:02, os cupins, 10:15, Nilbas, 10 astronautas. 10:24, pequena Einstein. Einstein! 10:30, aventuras com os créditos. 11 horas, Dango Balango, 11:25, o pequeno Einstein, 11:30, Júlio e os fantasmas, meio-dia, repórter Brasil, meio-dia, o jornal aleatório, meio-dia 55, Carcu, uma galera atrevida, 1:15, Anabel, 1:30, Batatinhas, 1:34, Garapé Mágico, 1:47, Teatro das Fábulas, 1:50, os cupins, 12:10, hora da criança, 2:04, 2:03, hora do filme. Salve minha filha do Jack Frost. 3:30, tá na tela sem graça do Fabio William. 5:30, aventuras com os créditos. 6 horas, estúdio móvel. 6:30, coisa de Alice. 7 horas, Scarcu. 7:30, TV é ciência. 8 horas, coletivo de imprensa. 9 horas, Repórter Brasil. 9:10, império. 10:05, 10:20, Windeck. 11 horas, sessão de terça. Só passe livre, 0 para... 4, 4, 0 para 1, coletiva de imprensa, reprise, 1 para as 2, Nova África, 2:20, estúdio móvel, 2:50, VIP BR 2014, 13:05, Igreja Universal do Reino de Deus.